O que que significou fazer esse hackathon no Paranatic? Olha, para o Paraná, né, pegando o maior evento do Paraná em tecnologia, essa questão do Paranatic, promovendo essas discussões de tecnologia da informação e comunicação, o desafio em promover um hackathon, como, que já é uma maratona de desafios dentro da área de programação, mas trazendo o assunto de Smart Energy, né, dentro desse contexto de ganhar eficiência no uso da energia elétrica, nas diversas operações que existem, foi algo assim, extremamente relevante, de grande importância, para que essas startups que estão sendo criadas, né, estão nessa fase de ideação aqui dentro, 24 pessoas participando de vários países, até do México, formando 6 equipes que apresentaram seus projetos e com a possibilidade de resolver problemas ligados a esse nicho, né, a esse setor, com a questão de energia. Isso é muito importante não só para o movimento em si como o Paranatic, né, enquanto evento, mas para todo o estado e algo que pode ser replicável para outros estados, para outros países, para quem demanda, para quem tem necessidade desse setor de energia e ter eficiência, ter competitividade, e é o que as startups se propõem, né, atender de forma replicável, escalável e resolvendo um problema que existe aí dentro de vários setores, dentre eles na energia. Qual foi a grande curiosidade desse hackathon, na sua opinião? Olha, eu acho que para o local que foi realizado, inclusive, né, essa sinergia com a Itaipu, nessa parceria da CESP com players como a IBM, para dentro de um evento como esse, eu acho que uma particularidade é como é que você consegue aliar essas diferentes expectativas, essas diferentes necessidades que existem entre países, numa dinâmica de poder empreender de forma ágil, rápida, que é a proposta de um hackathon. Em 2-3 dias você conseguir entregar soluções prototipadas que atendam a um problema e de forma competitiva. Então eu acho que assim, o detalhe maior é como é que você consegue fazer com que todas essas peças se encaixem e funcionem de forma tão ágil como é numa proposta dessa em 35 horas. Como é que foi a integração dos brasileiros com os latinos americanos, com o argentino, com o chileno que estavam aqui participando, com o mexicano, com o paraguaio? Como é que é essa integração da garotada na hora da programação? O processo de facilitação da atividade do hackathon, né, ter os mentores e acho que a própria proximidade da língua espanhola com a portuguesa facilitou muito essa integração. Ao mesmo tempo, acho que a busca por fazer, por propor soluções dentro de um tema que ele é desafiador e essas equipes, elas são obrigadas a se integrarem, essas pessoas são obrigadas a se integrarem, se unirem em equipe para poder atender essa dinâmica, isso provoca a integração de uma forma quase que automática. Ao mesmo tempo, esses insights que são dados por meio dos mentores, do facilitador no processo do hackathon, facilita com que esse processo aconteça ainda mais rápido ainda.